Olá, sejam bem-vindos. Está começando mais uma edição aqui do Jornal da TV SB Notícias. A partir de agora tem eu, Nilson Araújo, trazendo para você as principais notícias da nossa cidade e também da nossa região. Hoje é dia 24 de abril de 2019, quarta-feira. Minha gente, pessoal, você que está nos acompanhando aqui ó, no portal da TV SB Notícias, sejam todos bem-vindos. Você aqui também no canal no YouTube, se inscreva no nosso canal. Mande aí ó, fotos, imagens através do nosso WhatsApp, as reclamações aí do seu bairro, da sua rua, situações nas estradas, nas rodovias. Como eu disse, vai se inscrevendo no canal da TV SB Notícias, dá um joinha e também clique aí ó, no sininho para que você possa ser notificado todas as vezes que nós postarmos um novo vídeo aqui no nosso canal. Tá certo, minha gente? Então, vem junto com o Nilson Araújo. A partir de agora, o que é notícia, você fica sabendo primeiro aqui, ó, no nosso Jornal Edição de hoje, 24 de abril. A gente começa com o caos na saúde pública, mas como a gente vem noticiando aqui a situação aí nos prontos-socorros aqui de Santa Bárbara do Oeste, veja só o vídeo, esse vídeo aqui ó, que chegou pra gente, tá sendo divulgado inclusive na internet, veja só, esse fato aconteceu no domingo, levanta, aumenta o som pra gente ouvir aí, olha só, o munícipe, o cidadão, o paciente ficou ali, ó. Eu funerária tá lá fora, não tem médico para atender gente, a população. Tanta demora do atendimento do Edson Mano, pronto-socorro aqui no centro de Santa assalto Bárbara do Oeste. Da sua casa. E o pessoal aqui, ó, tudo esperando a sua vontade. Botaram fé em você? Pouca vergonha. Falta um governante para Santa Bárbara. Aplica na saúde, seu filho da p***, e a vergonha na cara. E olha faz a situação da saúde pública, né, gente? Olha veja aqui, aí, ó. Tem gente Ouça. Morta lá dentro, meu pai acabou de infartar. E olha a funerária aqui, pegando um corpo aqui. Dos munícipes com a saúde de Santa Bárbara do Oeste. E isso vem se repetindo todo dia, toda hora. Não tem médico para atender Santa Bárbara do Oeste, que eu ia vergonha na cara, dá mais valor ao cidadão, ao povo brasileiro. É isso que nós merecemos. Sabe o que nós merecemos? Nós merecemos respeito. Olha aqui, ó. Um centro, o Edson Mano. Você imagina os outros como que tá. A gente vai continuar de olho na situação da saúde pública de Santa Bárbara do Oeste. Bom, cartório eleitoral, a gente mudando agora de assunto, cartório eleitoral de Santa Bárbara do Oeste vai ampliar o horário a partir de hoje. Atenção, atendimento a partir desta quarta-feira, dia 24, será das 9 da manhã até as 18 horas. Então, atenção, você, eleitor, deve comparecer no cartório para fazer, inclusive, o cadastramento biométrico obrigatório, viu, gente? Ano que vem é obrigatório a biometria aqui em Santa Bárbara do Oeste. Então vai lá, aproveite para fazer a regularização aí do seu título, né, do seu título eleitoral. Leve RG, CPF e comprovante de endereço, tá bom? Comprovante de endereço pode ser água, luz, telefone. O cartório eleitoral aqui de Santa Bárbara do Oeste fica na rua Tupis 1146, no Jardim São Francisco, Santa Bárbara do Oeste. Vai lá! Faça a biometria, não vai deixar para a última hora, hein? Ano que vem, você tem o poder aí da decisão através do seu voto. Moradores da rua Analândia, no bairro São Joaquim, né? São Joaquim denunciaram há mais de 20 dias, olha. Há 20 dias está ocorrendo lá um vazamento de água na altura do número 484, bairro São Joaquim. Veja aí. Os moradores informaram que já comunicaram o DAE de Santa Bárbara para providenciar o reparo, mas até o momento nenhuma providência foi tomada. Está vazando muita água tratada. É um desperdício. E o DAE não toma providências, reclama aí os moradores. A gente vai estar passando essa situação para o DAE aqui de Santa Bárbara do Oeste. Certamente, em breve, terá aí uma solução desse problema ali no bairro São Joaquim. Vazamento de água na rua Analândia. E moradores da Vila Boldrin, veja só, gente, moradores da Vila Boldrin e do centro aqui de Santa Bárbara do Oeste. Eu fui lá hoje pela manhã, veja só a situação que eu encontrei lá, hein, minha gente. Veja só, hein, produção.
Olha aí, ó. Eles pedem providências de uma área localizada entre as ruas Inácio Antônio, Isidoro Aprísio e 3 de Maio. Há anos, árvores que são pragas não são retiradas. E a situação piorou. Capivaras estão andando no meio da rua. Estão fazendo caminhada no finalzinho da tarde lá na calçada. Escorpiões estão invadindo as casas. E a insegurança dos moradores que já foram assaltados durante a noite. Ladrões, criminosos, bandidos que acabam se escondendo aí no meio desse arvoredo aí, ó. Desta área verde. Parece que essa área é uma área particular, né? Já, inclusive, está no Ministério Público. O proprietário tem que dar, né? Tem que dar uma solução para esse caso aí, para isso, para essas imagens aí que você está acompanhando aqui no Jornal da TV SB Notícias. Os moradores não são obrigados a conviverem, né? Numa situação como essa. E tem, olha, uma creche ali do lado, a creche Vera Lúcia. Está ocorrendo acúmulo de água. A gente não sabe se é esgoto, se é água limpa, se é água de chuva. O que a gente sabe é que a dengue está aí. Tem gente morrendo. Vila Boldrin, centro de Santa Bárbara, Rua Inácio Antônio, Isidoro Aprísio, com a 3 de Maio. Vamos aguardar uma solução aí por parte do Poder Público de Santa Bárbara do Oeste. Bom, agora quero fazer um convite especial para você que está acompanhando aqui o Jornal da TV SB Notícias. É hoje, a partir das 7 da noite, vai acontecer a sessão temática na Câmara Municipal de Santa Bárbara do Oeste para discutir o projeto de lei, né, do Poder Legislativo, que é a mudança, né, da nomenclatura da Guarda Civil Municipal. Quer dizer, só para você entender, você que está nos acompanhando aqui no nosso portal SB Notícias e também no canal. Tem um vereador lá que está sugerindo o seguinte. Ele quer que mude de Guarda Municipal para Polícia Municipal. O que isso vai mudar na vida aí da corporação? É o que a gente vai querer saber hoje, 7 da noite, nessa sessão temática. Haverá uma discussão para ver se é válido o projeto ou não. O que eu sei é que a corporação precisa de, né, precisa de uniforme novo, precisa-se de viaturas novas, não dando pane elétrica, como aconteceu naquele local lá da escola CIEP Dom Eduardo, quando a nossa equipe estava lá. E flagrou a viatura da Guarda Municipal, deu pane elétrica em frente à escola. É? Salários em dia. Bom, pelo menos é isso. Eu acho que é isso que, que a corporação, que os guardas civis querem em Santa Bárbara. Agora, se a mudança vai ser a favor da maioria, isso a gente não sabe. Por isso que hoje, 7 da noite, convidar toda a população de Santa Bárbara do Oeste, a Guarda Civil, a corporação, a estarem na Câmara de Santa Bárbara para acompanhar a sessão temática com a participação popular. Obrigado pelo carinho, fiquem todos com Deus. Amanhã o Nilson Araújo volta aqui em mais uma edição do Jornal da TV SB Notícias. Continue sintonizado na Rádio Brasil, no 690 e também se inscrevendo aqui no nosso canal. Tchau, pessoal. Até amanhã.